Deputado PLP Abel Pires atou questão ne lihusi ne intervenção ia plenária terça semana ne. Objetivo projeto ne atu satan la lorang mabe tengi fonafaten espaço ba população sira atu halau atividade. Na kala projeto de neba mabe nia objetivo atu proteze tasinini ne saite estraga tia cidade dili. Uluk tasinini ne sai fatin descansa, fatin halimar, fatin halo atividade de esporto. Maybe infelizmente agora projeto ne batakam hodi fatu batakam itin dia rehenek agora lahir tan posibilidade para imatu halo atividade sabne estraga totalmente di linia furak awano in tuir los halo tuir intervenção de bisir halo kak tau ini sio ministro ne fatu te dulu tiba klaram para serve na fatin nesia ninia objetivo atau satan laloran mai bemos po na fatin spaso ba populasaun dili atau kontinu halo atividade. Ministro Assunto Parlamentares no Comunicação Social, Francisco Jerônimo, se ratou ba ministério competente. Para os deputados de cada ministério. Segundo, em relação às questões que foi levantado pelos deputados hoje aqui no Parlamento Nacional, tomei nota para informar aos ministérios competentes. Antes, né, tasi ibu ia Panta e Calapa, população sira halau atividade desportiva, mas berro projeto refere, rode estraga paisagem dili. Celestina Teles, Aniceto Leite, GMN.